Bom dia, senhoras e senhores. Bom dia aos colegas vereadores, nosso vice-presidente da comissão, vereador João Caos, relator, vereador Jorge Trindade, os funcionários, assessores. Bom dia a quem nos assiste também através das redes sociais, a TV Câmara, já que esta nossa reunião ela é pública e tem a cobertura da TV Câmara. Estamos, então, iniciando mais uma reunião de oitivas da CPI e desejamos um bom trabalho a todos nós. E, em conformidade com a deliberação do cronograma de oitivas aprovado em reunião da Comissão Parlamentar de Inquérito, CPI, que investiga possíveis irregularidades na utilização de máquinas e servidores públicos em propriedade particular, na data de 24 de fevereiro de 2018, conforme denúncia feita pelo vereador Mario Mortari. O ouvido, neste momento, foi devidamente intimado, conforme disciplina o regimento interno desta Casa e a Lei Orgânica do Município. Enquanto presidente desta CPI, chamo para que possa passar aqui à frente o depoente, o senhor Clóvis Antônio Almeida da Silva, por gentileza. Bom dia. Primeiramente, o nosso bom dia, então, ao funcionário Clóvis Antônio. E queremos lhe dizer que o senhor está aqui na condição de colaborador com o Poder Legislativo, colaborador com a comunidade de Santa Maria. E, como eu já afirmei para os demais depoentes, funcionários da Prefeitura, que são os verdadeiros servidores do município, porque aqui vocês estão na condição de testemunhas, aqui não tem ninguém na condição de acusado ou na condição de suspeita, e sim de colaborador para esse processo. E que a transparência, que a verdade dos fatos, se ocorreu algum tipo de ato ilegal, que isto se comprove e que se esclareça, e se caso não ocorreu também, se isto fique claro através do relatório final e de todos os depoimentos, de todas as imagens, tudo aquilo que fará parte deste relatório final. E nós queremos também dizer que temos um grande respeito por todos os funcionários públicos municipais. Os gestores, eles são transitórios, de tempo em tempo mudam-se os governos, mudam-se os gestores, mas os funcionários de carreira, estes são permanentes, estes estão a serviço da comunidade durante toda a sua carreira. Então, com grande respeito pelo trabalho de vocês, que nós estamos iniciando essas oitivas, dizendo que o senhor fique muito à vontade, com toda a tranquilidade, e a gente tem certeza que a consciência de cada um é o que é importante para trazer aqui a mais clara verdade sobre todos os fatos. Então, dentro do nosso rito aqui da CPI, de início, nós gostaríamos de lhe pedir, seu Clóvis, que o senhor possa apresentar para nós o seu nome completo, a sua idade e seu endereço completo. Bom dia. Clóvis Antônio Almeida da Silva. 50 anos. Moro na Vila Negrini, rua Ervin Rabenschlag, número 313. O senhor fica advertido, na forma da legislação vigente, que todas as informações que aqui serão prestadas serão verdadeiras sob penas de sanções cabíveis. A sua intimação para depoimento nessa CPI ocorreu por intermédio do ofício número 1639 de 2018. E, antes de iniciar nós temos aqui um roteiro de perguntas. Eu passo o microfone para as considerações iniciais do
vereador Jorgão, Jorge Trindade, e vereador João Caos. Bom dia a todos, pessoal da assessoria, que nos acompanha aqui, o suporte técnico, TV Câmara. Importante a sua vinda aqui como funcionário público, que a gente já lhe conhece de muitos anos, da região norte da cidade. Só agradecer, Clóvis, no sentido que todos os questionamentos que faremos aqui, espero que na bateria de perguntas que temos aqui, que não façamos as perguntas repetitivas, até porque tem mais gente a ser ouvida ainda nessa oitiva dessa sexta-feira pela manhã. Mas, de minha parte, agradeço como relator dessa CPI, da nossa imparcialidade em buscar e apurar todos os fatos. Agradeço mais uma vez a sua vinda aqui, a sua convocação. Quero cumprimentar aos nossos telespectadores da TV Câmara, os municipários do nosso município como um todo, e as pessoas que nos ouvem aqui também, que estão presentes, os vereadores da mesa, o vereador Valdir e o vereador Jorgão, e dizer que mais um trabalho, mais um passo, mais um capítulo, né, do nosso trabalho de vereador e da questão da comissão, né, da comissão CPI, que investiga essa possibilidade de uso indevido da máquina. Então, né, um bom trabalho para nós todos, e que tenhamos aí um esclarecimento a mais, né, Valdir, para que a gente possa compor um relatório final da nossa comissão. Então, desejar a todos um bom dia e um bom trabalho. Obrigado aos colegas. Também lembrando que o acompanhamento técnico desta CPI, através de secretariando a nossa CPI, é um profissional de carreira, funcionário aqui do Poder Legislativo, que é servidor da Procuradoria da Câmara de Vereadores, funcionário de carreira, é advogado, e dá todo o suporte técnico para esta nossa CPI, que é o Marcelo Saldanha. Tem acompanhado todo esse trabalho. Bem, senhor Clóvis, então vamos passar a lhe formular algumas perguntas na sequência. E depois o vereador Jorgão e também o vereador João Caos poderão ampliar este leque de perguntas. A primeira coisa que eu gostaria de lhe perguntar é se, nesta preparação, enfim, o senhor foi convocado para estar aqui, e se o senhor, em algum momento, teve algum tipo de orientação pelo seu superior, ou pelos superiores não, mas pelos gestores, pelos aqueles que são os responsáveis pela gestão da secretaria, em algum momento o senhor teve alguma orientação de como proceder, como responder as perguntas aqui? Em algum momento o senhor teve alguma orientação nesse sentido? Não, senhor. Tá. Qual é a sua função na Secretaria de Infraestrutura, Clóvis? Operador de máquina rodoviária. Operador de máquinas. E há quanto tempo o senhor exerce essa função na... 18 anos. 18 anos. Desses 18 anos, já como operador de máquinas, todo esse tempo. 32 anos de casa, 18 anos como operador de máquina. Certo. O senhor estava presente na prestação de serviço do dia 24 de fevereiro, lá na estrada, lá próximo à estância do Minuano? Eu estava presente na rua Antônio Ovidio Severo, trabalhando, rolando. Isso que eu fui fazer lá, fui rolar a rua Antônio Ovidio Severo. No dia 24? No dia 24. Tá, o senhor estava operando o rolo lá nesse dia? O rolo. Tá, e o senhor chegou nesse dia 24, o senhor chegou a executar trabalho de compactação com rolo nesta rua? Eu executei um trabalho de compactação na rua Antônio Ovidio Severo. Certo, no dia 24? No dia 24.
no trecho, em todo o trecho, ou já haviam sido colocadas pedras quando o senhor fez Eu estava refazendo o trabalho que eu estava no dia anterior lá. No dia 23 eu estava fazendo a rua lá. Aí, no 24, dei prosseguimento ao trabalho. Na rua Antônio Vídeo Severo. E já haviam sido distribuídas pedras lá, então, no dia 23, para que o senhor passasse o rolo? Como eu falei antes, eu estava refazendo o trabalho do dia 23 no dia 24. Tá. Não, sim, só para a gente tirar a dúvida, o trabalho de rolo ele é para compactar as pedras distribuídas na estrada, é isso? Exatamente. Tá. E já tinha sido distribuída pedras antes, lá no dia 23? Retornando eu estava refazendo o trabalho do dia 23. Aí, para a continuação do trabalho. Na rua Antônio Vídeo Severo. A rua que eu fui escalado para trabalhar. Dia 23, então, o senhor esteve lá fazendo esse serviço. E no dia 24, o senhor retornou com o rolo lá. Exatamente. Mas essas cargas de pedras que foram trazidas que teriam sido doadas pelo senhor Vivacanã, elas começaram a ser transportadas no dia 24 pela manhã. Então, essas pedras que foram colocadas antes que o senhor fez a compactação, não fazia parte dessas cargas de pedras doadas pelo senhor Vivacanã, então? Tinha sido patrulhada a rua no dia 23, né? Sim. Então, eu estava ali, a gente estava fazendo o serviço do interno no Minuano e a rua Antônio Vítor Severo. Tá bem. Qual é a máquina que o senhor estava operando, então? Era um rolo compactador, modelo... Tem placa o rolo, não? Qual é a placa? É um rolo compactador IDT 4342. Certo. E quando é que o senhor tomou conhecimento da ordem de serviço? Quando é que foi dada a ordem de serviço que o senhor teria que trabalhar no dia 24, em período extraordinário de trabalho? Eu já estava lá desde o dia 22, naquela rua, entre Minuano e rua, né? Uhum. Aí lhe avisaram que dia que o senhor teria que trabalhar no sábado também. Sim, com certeza, sempre avisam, porque né, é escala, né? A ordem de serviço, ela não é por escrito, ela é verbal. É verbal. Né? Quem é que lhe deu a ordem para trabalhar no sábado? O Capitão Carlos. Né? Capitão Carlos. Então, como o senhor já disse, não era uma ordem por escrito, foi uma comunicação por parte do Carlos Calage, né, que é o coordenador de equipe. Isso, Carlos Calage. E não tem ordem de serviço por escrita. E o senhor estava trabalhando, então, desde o dia 22 naquela região. Dia 23, o senhor fez serviço de compactação, atracou um rolo na estrada Antônio Vídeo Severo. Exatamente. E no sábado, dia 24, o senhor retornou para dar continuidade ao trabalho. Continuidade ao trabalho. Antônio Vídeo Severo. Certo. O senhor efetuou o abastecimento da sua máquina, a máquina que o senhor estava trabalhando, que o senhor utilizou, para a prestação de serviço, para fazer a prestação desse serviço lá? O senhor chegou a abastecer a máquina? A máquina é o seguinte, a máquina que eu trabalho, eu completo o tanque, e aí ela dura 13, 14 horas trabalhada. Certo. A capacidade do tanque. E para esse serviço lá, o senhor abasteceu a máquina... Já estava abastecido. Estava abastecido. No dia 24, o senhor não... Então, o senhor não utilizou o combustível que estava reservado lá no posto Santa Lúcia para abastecer as máquinas que trabalhassem naquele dia. Até o momento não, porque eu estava abastecido. Tá bem. O abastecimento, ele se dá... O controle de abastecimento, ele se dá com um cartão de abastecimento? Exatamente. Certo. Então, o serviço realizado pelo senhor no local foi somente no dia 23. Dia 24, o senhor não chegou a executar o trabalho lá, porque o pessoal chamou de volta as equipes, não foi? Não, eu trabalhei no dia 24 como
retornando à minha resposta, certo. Dia 24, eu estava rolando a rua Antônio Vídeo Severo. Inclusive, o vereador Marion Mortari, quando ele passou por mim, de volta, sentido bairro centro, no caso, eu estava com o rolo vibrando. Não sei por que hipótese de eu estar aqui, porque eu estava trabalhando lá. Quando ele passou por mim, o rolo estava vibrando. Se ele conhece um rolo vibrando, trabalhando, né, então ele... Não, o fato do senhor estar aqui não tem nenhum tipo de... É apenas para trazer mais esclarecimentos sobre aquelas atividades. Porque, entendo perfeitamente. Na verdade, quem encaminhou a lista dos funcionários que estavam trabalhando naquele dia foi a própria secretaria. Ela encaminhou relação de 9 funcionários que estavam atuando naquele dia. Então, nós, cumprindo... Esta nossa tarefa, precisamos ouvir todos aqueles que estavam lá naquele dia. Nós temos, não sei se temos condições de apresentar as fotos ali, nós temos umas fotos aqui, só para que o senhor nos descreva junto conosco. Ali aquela área que aparece nas fotos é a área particular onde se tem a suspeita ou a suposta irregularidade de ter máquinas públicas ter trabalhado dentro daquela área ali. O senhor chegou a estar ali também com a sua máquina em algum momento ou não? De maneira alguma. O senhor não teve com o rolo ali em nenhum momento? De maneira alguma. Tá. E esta... aqui o senhor reconhece essa área aqui? Conheço a rua Antônio Vídeo Severo, onde eu trabalhei. Tá. Mas aqui o senhor passou por ali quando... Não. Não conheço a rua. Não conhece essa rua aqui? Não. A rua Antônio Vídeo Severo eu conheço, onde eu estava trabalhando. Ali não conheço. O senhor não chegou a passando com o rolo por aí, o senhor não chegou a visualizar esse tipo de... Porque quando eu estou trabalhando, o rolo é uma máquina pesada, então qualquer visibilidade que eu der para a esquerda ou para a direita, eu estou sujeito a acidente. Então, a minha intuição é a estrada que eu estou trabalhando. Certo. Então, o senhor não tem conhecimento de ter visualizado esse tipo essa abertura de estrada, esse depósito de pedras. Quando os caminhões estavam levando as pedras para esse local, o senhor estava trabalhando na estrada Antônio Vídeo Severo? Os caminhões passavam por mim, eu estava na estrada Vídeo Severo. Então o senhor estava trabalhando com o rolo na parte de cima da estrada antes de chegar neste trecho aqui? Bem antes de chegar da bifurcação que tem lá. Uma rua para a direita, seguindo reto, outra para a esquerda. Bem antes. Ah, certo. Em algum momento o senhor já realizou, presenciou a preparação de serviço em áreas particulares para depósito de pedras que supostamente devam ser colocadas nas estradas posteriormente? Em algum momento o senhor já presenciou, já em alguma serviços todo, com todo esse tempo que o senhor tem, em algum lugar já houve tipo de preparação de um local para depósito de pedras para depois ser colocado na estrada? Quando eu saio com a minha máquina para trabalhar, ou seja em distrito, ou seja em bairros, eu saio deslocadamente para a rua que eu vou trabalhar. Certo. Mas o senhor nunca fez nenhum tipo de compactação, sei lá, de preparação de solo em propriedade particular? Com certeza, nunca. E posterior ao dia, neste dia 24, no dia 24 já foi dito aqui por todos os demais funcionários, pelo próprio coordenador da equipe, o Carlos Calage, que quando o vereador Marion Mortari esteve lá e fez as imagens e conversou com alguns funcionários, com a suposta a possibilidade de ali estar supostamente ocorrendo
ato ilegal. É claro que sem o que se diz aqui, que os funcionários cumprem ordens, estavam lá por ordem dos superiores. E aí, em determinado momento, houve uma ligação do funcionário Tarcísio, conforme depoimento que temos aqui, para o coordenador Carlos Calage, que não estava lá no local, estava em um outro local, comunicando de que havia esta filmagem, esta denúncia, que os funcionários estavam inseguros e que o senhor Carlos Calage determinou que cessassem o serviço, de última forma, né, como ele disse, abortou a missão, e chamou todos os funcionários que estavam lá, convocados para o trabalho daquele sábado, que viessem para o pátio, que retornassem para o pátio. Os caminhões que estavam carregados acabaram levando as pedras para o pátio, segundo informações dos motoristas. E houve alguma orientação para o senhor que retornasse para o pátio, ou porque, como o serviço estava sendo paralisado, o senhor teve esta ordem para parar o serviço, para retornar para o pátio, ou o senhor continuou o seu trabalho normal naquele dia? Eu estava refazendo a rua que eu tinha feito anterior, no dia anterior, aí acabei o trabalho, porque não tinha material mais lá, aí cancelaram o serviço e retornei ao pátio. Mas, no meu caso, eu retornei porque eu terminei o trabalho. Terminou o trabalho lá. O senhor, o senhor chegou a retornar com a máquina para o pátio ou deixou ela em algum local lá? A máquina fica... Geralmente, a máquina ela fica em alguma residência, algum tipo Minuano, ficou no Minuano, né? Certo. Fica no Minuano, ou fica numa residência, né? E nesse dia... Nem sempre a gente tem prancha... disponível para transportar novamente. Sim, sim. Né? E nesse dia, o senhor, quando o senhor terminou o serviço, o senhor deixou a sua máquina aonde? O senhor retornou para o pátio com ela ou deixou em algum... Retornei na rua Ovidio Severo e ficou numa residência. Tá. O senhor poderia nos dizer na residência de quem lá? Residência do Cândido Brito. Cândido Brito. Cândido Brito. Tá bom, obrigado. E em algum momento foi lhe passado qual era a previsão de tempo para a realização desse serviço? Foi lhe dito assim, olha, tem essa ordem de serviço, quanto tempo que o senhor ficaria lá executando o trabalho naquela estrada? O tempo é de acordo quando termina a estrada, né? Não... Certo. Não tinha uma previsão de conclusão no dia 24. É. E ao seu trabalho, o senhor nos disse que não tinha mais trabalho para fazer, aí o senhor acabou deixando então o rolo, não recebeu nenhum tipo de ordem para acessar o serviço, concluiu o serviço que o senhor entendeu que teria que ser feito ali, e a máquina ficou nesta propriedade. Então, o senhor fez todo o serviço que tinha que ser feito na Antônio Ovidio Severo. Ou o senhor fez até lá o frigorífico, né, nova estância, né, ou o senhor fez até a rua... que temos as fotos ali, a rua que é propriedade do senhor Vacanã. Qual é o trecho daquela estrada Antônio Ovidio Severo que o senhor passou o rolo? O senhor disse que concluiu o serviço e, por isso, parou. Concluí o serviço que tinha feito no dia anterior. Eu fui até o portão do Minuano, o portão do fundo lateral do Minuano. Aí retornei. Assim, da bifurcação, daquela bifurcação... Onde inicia Antônio Ovidio Severo até aquele portão que entra pelos fundos do Minuano ali? Isso, exatamente. Ali foi onde eu parei. Né? Aí o pessoal ia embora, mandaram embora também, foi embora também. Né? Tá bem. E na segunda-feira o senhor retornou lá para continuar o serviço depois de compactação das pedras que foram colocadas na segunda-feira? Na semana seguinte
fomos continuar o trabalho. Certo. Pode, vereador. O senhor foi concluído o trabalho com a equipe na segunda-feira, mas o trabalho foi efetivado, concluído até onde? Até as proximidades do frigorífico? Até passando de frente àquela rua ali? Nós fomos até o frigorífico. Aí, ao mesmo tempo, a gente ia fazendo a Antônio Vídeo Severo e a outra da bifurcação ali para o outro matadouro também. Mas foi concluído até o frigorífico, então? Concluído. Já com as pedras... colocada. Com as pedras colocadas. Mas aí na segunda-feira, então, quando as pedras que foram colocadas no torno do Vídeo Severo, ela, conforme as próprias imagens, né, não está ali agora a imagem da foto, aquelas pedras que estavam depositadas naquela propriedade particular, elas foram retiradas dali para colocar na estrada. E só me chama a atenção é o fato do senhor não conhecer aquela estrada. Se o senhor trabalhou ali, o senhor passou pela frente, as pedras foram retiradas dali para colocar na Antônio Vídeo Severo. E aí me chama a atenção o fato do senhor dizer que não conheceu, não visualizou aquela estrada, se as próprias máquinas, o caminhão, estavam ali dentro retirando as pedras na segunda-feira para que o senhor... fizesse o trabalho de compactação. Isso que me chamou a atenção quando o senhor disse que não conhece aquele trecho ali. O senhor continua afirmando que não conhece aquele trecho ali? Então, vou visualizar a sua atenção. Eu fui trabalhar na rua Antônio Vídeo Severo, que eu fui escalado para fazer ela, refazer, né, continuar o segmento do trabalho. Quando eu cheguei em frente ao portão do Minuano, que fica um pouquinho antes da bifurcação lá para o outro matadouro, certo. Eu retornei vibrando, eu estava indo e voltando. Sim. Aí quando eu volto, já não volto mais. Então, quando eu voltei, já fui para guardar o rolo. Na segunda-feira? Não. Tá, no dia. Não, estou falando dia 24. Estou falando do sábado. Tá, mas na segunda o senhor passou lá. Na segunda nós fizemos toda a rua. Sim. É por isso. Mas aí o senhor. Até a nova instância. Mas aí o senhor viu essa rua aberta, essa que está na foto? Eu vi a rua que eu estava trabalhando, Antônio Ovidio Severo. Tá bem, não vou... O trabalho realizado no sábado, ele foi descontado em folga ou foi pago hora extra para os... para vocês, funcionários? Não trabalho por folga, somente por hora extra. Somente hora extras. E também o cartão ponto foi... O senhor quando retornou de lá, qual é o seu registro no ponto eletrônico? Que hora o senhor saiu no sábado? Eu saí às 11 horas, bati às 11 horas. 11 horas. 11 horas. Tá bem. Vereador João Caos, vereador Jorjão. Eu quero só agradecer ao nosso amigo Clóvis e me reforçar, como diz o vereador Valdir, que vocês estão aqui só como testemunho, né? E agradecer até, de certa forma, pedir desculpa, porque parece que a gente, vocês estão lá trabalhando e daqui a pouco tem que estar aqui fazendo justificativa. Mas, enfim, faz parte da democracia, faz parte do trabalho. Agradecer mais uma vez só a tua colaboração aí nesse processo e desejar um bom trabalho para ti no serviço da prefeitura. Como diz o nosso amigo presidente também, vocês são, a gente passa e vocês ficam lá trabalhando. O senhor já está 18 anos, certamente tem um bom currículo. 32 anos. 32 anos. Há 18, então, na Secretaria de Obras. 18 operando máquina. Operador de máquina. Pois é. Então, tem um currículo histórico aí. Agradecer aí o teu trabalho pela... E o vereador Valdir já fez, no meu entendimento, como o rolo, Valdir, o rolo é o último que faz o serviço, né? É o último, é o que faz o acabamento, na verdade, como se diz em obra, né? E certamente na verdade, eu vejo que os roleiros, eles são muito fixos no trecho da rua.
E talvez essa seja a posição dele aí de cuidar aquela rua e o resto, enfim, é o direito dele de responder conforme ele respondeu, tá? Então, muito obrigado por enquanto aí. Tem por quê. Jorjão. Seu Clóvis, muito obrigado então pela tua participação aqui e desejamos que continue prestando um grande serviço para a nossa prefeitura e por todos os esclarecimentos. O senhor tem um papel muito importante aqui. Como nós dissemos, a CPI ela tem que ouvir todas as partes para poder ter clareza no seu relatório final, para não cometer nenhum tipo de injustiça. Obrigado e um bom trabalho. Eu agradeço e tenho o meu respeito também para todos da casa, tá bom? Obrigado. Em 2 minutos, vamos chamar o próximo depoente, que será o senhor Croaci Toneto do Amaral. Em 2 minutos já estaremos iniciando então a oitiva do seu Croaci.